Bem-vindos! Assim que fala, é? Em espanhol, eu já sei que o Mário veio da Argentina. Não sei se é de Buenos Aires. É de Buenos Aires. E a Fernanda, que é brasileiríssima, de Brasília mesmo, mas a gente viu que entende tudo de tango. Bem-vindos ao nosso DF Alerta. Gente, confesso para vocês, fui recentemente, minhas férias agora em julho, para Argentina e fiquei apaixonada pelo tango. E vocês trouxeram isso para o Brasil e para Brasília, né? Coisa boa. Fala um pouquinho para a gente, Mário. Muito obrigado aí pelo convite, por estar aqui. De nada, grande. De nada. Aí, não sei se você vai entender meu portunhol, se tem legendas aí embaixo, aí para colocar para a gente. Sim, eu compreendo. Hoje é dia de gastar meu espanhol. Ela tava na Argentina esses dias, tava em Bariloche, Buenos Aires. É. Lugar bom aí, muito bom, né? Terra boa, Buenos Vinos, né? Oh, e tango, conheci picanha. O senhor tango lá em Buenos Aires, maravilhoso. Não é boa para a dieta, né? Porque não. Você come muito já, né? Come muito, né? Muito, é, não dá para comer e depois dançar tango, não. Aquele já tá maravilhoso. Como é que você tem, quando e como, né? Surgiu assim, vou levar o tango pro Brasil. Foi uma vez que estava em Argentina, sí, trabalhando em Caminito, inclusive, aí nesse lugar tão pintoresco de Buenos Aires, e quis levar o tango fora do que é Argentina, porque é muito bem recebido em todos os lugares do mundo. É verdade. E aqui em Brasília era um lugar que estava crescendo, o tango já tinha história de tango, mas ainda estava crescendo, assim que foi uma oportunidade muito boa. As pessoas aqui me receberam muito bem e realmente foi uma terra fértil para fazer muita coisa, shows, orquestra, sim, para fazer tudo aqui. Assim que foi muito bom. E você, Fernanda? É, eu sempre dancei na vida, né? Mas eu nunca tinha feito tango. Começou quando? Tem um ano e meio, mais ou menos. Um ano e meio. É. Ah, então se eu começar agora, daqui um ano e meio eu tô assim. É, se for com o Mário, com certeza. E por incrível que pareça, a gente não se conheceu numa aula de tango. Eu fui fazer um workshop de musicalidade, né, que é muito importante para o tango também, você entender como que funciona os tempos, os contratempos, para você poder se posicionar na dança. De contratempos a gente entende bastante aqui. Aqui não tem, é, meu viu? Diretor? É. Inclusive, estamos cheios de contratempos aqui todo dia, jornalismo ao vivo é isso. Agora, dos tempos na dança aqui, a gente não compreende muito. E aí eu fui para esse workshop de musicalidade, que era o Mário que estava organizando, porque ele também toca bandoneon, uhum, e ele está à frente de uma orquestra de tango que organiza milongas, que é o baile de tango, com milongas, música ao vivo. Milongas, viu, velho? Aprenda. Milongas. Com música ao vivo. Maravilhoso. E aqui você faz show também, né? Você dança junto com ele. Uhum. Mais um pouquinho? Vamos, diretor. Daqui a pouco eles voltam, tá? A gente vai conversar mais, mas agora vamos de tango? Quem vai ser o meu parceiro que eu quero aprender? Eu vou fazer uma aula, vou chamar, claro, ele que está pronto, preparado para tudo, Gutinho. Sempre, Gutinho. Ele está sempre pronto. Hoje eu vim assim, ó, Gutinho, para ser sua dama. Ó, pegue lá, vai. É, né, forró não, viu, Nicole? Os primeiros passos para quem está aprendendo. Ah. Aqui, fica de lado. Aqui, ah. A cá. Viramos um pouquinho. De lado, de frente. Daqui a pouco tem mais, gente. Eu vou fazendo aqui as minhas aulas com a Fernanda e com o Mário. Roda aí, Gabriel, na volta. Eu te conto na volta se eu aprendi ou não. Já conheceram, e também a Vitória agora, que entrou no nosso estúdio aqui do DF Alerta para dar uma aula. Eu pensava que eu tava ruim nesse negócio, mas vendo o Maurílio, minha gente, que marmota é essa? Deixa mais um pouquinho de aula de tango no nosso DF. Ela desistiu do Maurílio, gente.
meu amigo, você tá tão mal, tão mal. A Vitória tá desistiu. Tá pior que a Nicole? Desistiu de você. Não. Tá pior. Gente, o tango nasceu na Argentina, pra quem não sabe, isso há mais de um século. E aí a gente viu que não para de ganhar aí o mundo, né? Me ajuda? Cadê Zezé? Zezé, cadê você, meu filho? Pois é, e de ganhar adeptos no mundo inteiro, né? O professor Mário, que tem um sobrenome bem diferente, que é como é? Miscarriage. Mário Miscarriage. Quase. Quase. E ele tá aqui polonês, com a gente. Polonês. É algum sobrenome? É polonês, gente. É diferente, tá? O que o tango, né, representa na cultura argentina? O tango foi como se fosse uma manifestação de uma união de muitas culturas na época das imigrações de 1880, uhum, por aí. Muita gente de muitos lugares, de Europa, inclusive de África também, se juntaram aí na Argentina e toda essa amalgama de culturas gerou uma cultura própria, que também se compartilha com o Uruguai também. A gente não pode ser um pouco egoísta também, não. Mas um pouquinho de Uruguai, e a Argentina tem mais produção, né? Mas aí foi uma cultura que nasceu com as imigrações, com essa nostalgia de deixar esse lugar natal. Que mais ou menos é o que eu estou vivenciando aqui, morando aqui em Brasil, uhum, tendo nostalgia de Argentina, né? Ah, muito bem. Mas, olha, o tango, a impressão que a gente tem, né, que muitas pessoas têm também, que é uma dança sensual, não deixa de ser, porque, né, a gente vê ali pelos figurinos, tem todo aquele negócio de jogo de olhares. Eu vi ali no clipe, ó, que tem uma hora que quase tem um beijo ali, mas é quase, né? Mas é também para famílias, crianças, é muito mais do que isso, porque eu assisti, tive o privilégio de assistir a um show de tango com a minha filha de 8 anos, agora na Argentina, e assim, ela amou. Como é que é isso para vocês? Como é que, né, separa isso, por exemplo? O tango é para todas as idades. Inclusive, antes de vir para aqui, passei dando uma aula na Escola Parque 307, 308 Sul, aqui, exatamente, para criança de 9 anos. Ou seja, que não é só sensual o esquema, sino que também tem uma coisa de divertido também, tem uma coisa que nasceu na rua. Inclusive, meninos daí vão apresentar também na próxima sexta-feira, que temos show no mesmo lugar, no Teatro da Escola Parque. Aí estamos armando um show com música ao vivo, com esses meninos, com pessoas de todas as idades. Estamos trabalhando aí. Ele dá aula na Escola Parque e tem um show que vai ser no próximo... No próximo, na semana na que próxima vem. Próxima semana. Sexta-feira, aqui também no Teatro da Escola Parque. Aí também estamos fazendo com a orquestra, com a, sim, Orquestra La Caprichosa, que também vai tocar aí. Vamos tocar, eu também toco bandoneon aí, sim, nessa orquestra. E fazemos uma união de muita coisa, se chama tango urbano. Para voltar às origens, que é isso da rua mesmo. Inclusive tem intervenções de hip hop aí dentro. Tem uma amalgama de coisas muito interessantes como para ver que o tango não é só essa coisa que se vê de lentejolas muito bonita, né? Sensual e elegante. Também tem uma coisa de alegre, alegria das ruas. Tem coisa de paixão também, de história de amor, de tudo isso, né? Muito bom. Então, bora bailar? Vamos a bailar? Bora, bora! Vamos deixar pra quem entende, né? Deixar pra quem entende. Deixa os dois. Eu quero a Vitória. É, não, quem? Você vai? Você vai? Então vai. Se não tem as manhas, não entra, não. Eu tentei te tirar dessa. Ah, só de LED tá pegando a manha, ó. Ó, oh, Maurílio conduzindo, ó.